Olá, meus amigos, minhas amigas aqui do meu canal, tudo bem com vocês? Na videoaula de hoje, nós vamos aprender a fazer essa linda saída de praia, onde foi utilizado dois novelos da linha Charme Natural e sobras de linhas coloridas. Ficou muito bonita. Queria pedir a vocês também, meus amigos e minhas amigas, quem ainda não é inscrito no meu canal, se inscreva, deixe um joinha aí para mim, ative o sininho, coloque a opção todas, porque assim, toda vez que eu postar alguma videoaula nova, o YouTube avisa vocês, tá bom? Ah, e não esqueçam, compartilhem também suas redes sociais e com seus amigos. Um beijo e vamos lá para a nossa videoaula de hoje. Olá, meus amigos, minhas amigas aqui do canal, tudo bem com vocês? Comigo, graças a Deus, tudo em ordem. Hoje nós vamos fazer uma saída de praia que eu vejo assim quando eu vou para a praia, muitas feitas desse jeito aqui, mas só que aqui na parte de baixo é tecido. E eu sempre tive muita vontade de fazer uma para mim bem colorida que a gente possa usar com todas as cores de biquíni, né? E fica uma peça assim versátil, você acaba levando na mala só uma, porque combina com bastante biquíni, maiô, né? Então eu resolvi fazer essa daqui e também porque eu tenho muitas sobras de linha, gente. Então essa daí, ó, dá para vocês usarem bastante sobras de linha, ó. Tá vendo? Eu tenho bastante aqui, ó. Então, a gente vai precisar. Algumas eu tinha aqui que eu nem usei, ó. E a gente vai precisar de sobras de linha para fazer esses squares aqui. E para a parte de baixo, eu tô usando a linha Charme Natural. O número dela. A cor dela é 0020, mas daí vocês usam a cor que vocês quiserem, desde que, assim, não seja nenhuma que vocês tenham usado aqui na parte de cima, tá bom? Nós vamos precisar também de uma agulha de 3 milímetros, porque toda essa saída, gente, eu tô trabalhando com a linha Charme. Então, para ela não ficar assim muito dura, eu tô usando a de número 3, porque a sugestão aqui da agulha é 2,5, tá? Mas eu vou usar a de 3 para ela ficar uma saída mais soltinha. E nós vamos precisar também de marcadores, né? E de uma tesourinha. Essa saída, a gente vai fazer ela primeiramente em duas partes. A parte da frente, que é essa aqui que eu fiz, a parte de trás, e depois fazer a parte de trás exatamente igual, com o número de carreiras e o número de pontos aqui iguaizinhos. Essa daqui, olha, eu coloquei aqui pra parte da frente, eu coloquei, contando com esse daqui, eu coloquei. Vamos começar daqui, ó. Um, dois, três, quatro de um lado. Um, dois, três, quatro do outro, e essa daqui. Mas eu dei uma provada, assim, só coloquei na frente. Talvez esses dois aqui, últimos, vá para a parte das costas, porque eu achei que ficou um pouquinho grande. Apesar que eu queria um decote bem aberto aqui, que eu acho muito bonito. Então, eu vou fazer, e depois que eu fizer as duas partes, eu vou unir todos eles aqui, vou colocar em mim. E daí eu vou ver como que vai ficar, tá bom? Então vamos lá para essa nova videoaula, pedindo a Deus que nos ajude, que faça com que tudo dê certo. Eu já fiz aqui, gente, ó, vários comecinho dos square, mas eu vou fazer um com vocês, tá? Eu já fiz vários aqui. Eu vou fazer um, acho que verdinho, que é uma cor mais fácil de vocês enxergarem. E nós vamos fazer o passo a passo juntas, tá bom? Então, vamos lá. Vamos começar o nosso square.
laçadinha, puxo, e aqui, gente, eu vou colocar 5 correntinhas, olha. Uma, duas, três, quatro, 5 correntinhas. Volto aqui na primeira correntinha e fecho o círculo com um baixíssimo. Subo 3 correntinhas. E dentro desse círculo aqui, eu vou colocar 11 pontos altos, contando com as correntinhas, nós vamos ficar com 12. Vamos lá? Então, aqui, ó, já é o segundo. Terceiro. Quarto. Quinto. Eu vou fazer o meu aqui, a hora que eu estiver acabando, eu volto. Eu estou no décimo ponto, décimo primeiro e décimo segundo. Fiz meus 12 pontinhos altos aqui, venho aqui, ó, primeira, segunda, terceira correntinha, vou introduzir minha agulha e vou fechar com baixíssimo. Fechei os meus 12 pontos altos, eu vou subir aqui, olha, 3 correntinhas, laçadinha na agulha, eu volto aqui, ó. No mesmo buraquinho que eu fiz a correntinha, eu volto, faço um ponto alto, mas não termino. Laçadinha na agulha, volto no outro, puxo, puxo duas. Eu vou ficar com 3 laçadinhas, eu puxo tudo. Faço 2 correntinhas, laçadinha na agulha, venho aqui, ó, no próximo, na próxima correntinha. Vou introduzir a agulha, vou puxar um ponto alto, não vou terminar. Laçadinha na agulha. Vou introduzir a agulha no mesmo lugar, vou puxar 2 laçadinhas, eu vou ficar com 3, não vou puxar ainda. Laçadinha na agulha, venho no mesmo lugar e puxo mais um ponto alto. Fico agora com 4 laçadinhas, puxo tudo de uma vez. Faço 2 correntinhas. Laçadinha na agulha, venho na próxima correntinha aqui e vou fazer 3 pontos altos novamente. No mesmo lugar, 3 pontos altos inacabados e vou puxar os 3 juntos. Puxei, faço 2 correntinhas. Laçadinha na agulha, venho aqui, ó, no próximo, novamente, faço 3 pontos altos, puxadinhos juntos, ó, puxo 2, fico com 4, puxo tudo. 2 correntinhas, laçadinha na agulha. E puxo tudo. Assim, eu vou fazer pela minha volta toda e eu vou ter que ficar com 12 conjuntinhos desses daqui, com 3 pontos altos puxadinhos juntos. Eu já volto com vocês. Gente, olha, tô terminando aqui o meu square. Eu tô com 11, olha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Peraí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Grupinhos de 3 pontinhos altos puxadinhos juntos, faço minhas 2 correntinhas finais, laçadinha na agulha, venho na última correntinha aqui, faço o último grupinho de 3 pontos altos puxadinhos juntos, faço 2 correntinhas, venho aqui, ó, 1, 2, 3, na terceira correntinha contadas de baixo para cima, fecho com baixíssimo. E assim, gente, olha, ficou pronto o nosso square. Aqui, olha, eu já posso cortar a minha linha e puxar aqui e fazer um nozinho. Aí, depois, por trás aqui, a gente vai dando o acabamento final, tá bom? Agora, nós vamos dar continuidade ao square. Agora, eu vou pegar a minha linha natural aqui, ó, a Charme Natural. Vou introduzir em qualquer uma
dessas argolinhas aqui. Eu vou fazer assim, ó. Vou fazer a laçadinha inicial. Vou introduzir aqui, ó. Puxo e faço um pontinho baixo. E aqui eu subo mais duas correntinhas, contando com essa aqui que eu já fiz o ponto baixo, como um ponto alto. Então, aqui eu dou a laçadinha na agulha, venho aqui e faço um ponto alto. No mesmo lugar, eu faço o terceiro ponto alto. Aqui, nós vamos fazer o canto. Eu faço duas correntinhas, dou a laçadinha na agulha e volto aqui no mesmo lugar. Atrás, já vou segurando meus fios. Então, aqui, olha, eu fiz três pontos altos, duas correntinhas, mais três pontos altos no mesmo lugar, tá? Esse primeiro, a gente faz dois pontos altos, porque a gente conta as correntinhas como um ponto alto. Dou a laçadinha na agulha aqui, gente, não faço nenhuma correntinha, venho pro próximo espacinho aqui e coloco três pontos altos. Fiz três pontinhos altos, laçadinha na agulha, venho pro próximo espacinho, três pontos altos. Um, dois, três. Aqui vai ser meu canto, eu vou ter dois bloquinhos com três pontos altos pro meio, pro centro. E agora, aqui eu vou fazer outro canto, laçadinha na agulha, sem dar nenhuma correntinha, venho aqui e faço. Três pontos altos. Duas correntinhas. Laçadinha na agulha, volto aqui no mesmo lugar. E faço mais três pontos altos. Sem dar nenhuma correntinha, venho pro próximo espaço. Três pontos altos. Sem dar nenhuma correntinha de espaço, vou pro próximo espaço, mais três pontos altos. Fiz meus dois bloquinhos centrais com três pontos altos, volto pro canto novamente. Três pontos altos. No mesmo lugarzinho. Duas correntinhas, laçadinha na agulha, volta aqui no mesmo lugar, mais três pontos altos. Sem dar nenhuma laçadinha, vou pro próximo espaço. Três pontos altos. Laçadinha na agulha, vou pro próximo espaço. Três pontos altos. Sem nenhuma laçada, vou fazer o outro canto meu, que é o quarto canto, e o último, três pontos altos, duas correntinhas, volto no mesmo lugar, faço mais três pontos altos, e formei meu último canto. Laçadinha na agulha, agora eu vou terminar aqui. Com dois bloquinhos de três pontos altos em cada um, que é o meu centro do square. A lateral, né? O meio. Olha como que fica lindo. Venho aqui, ó, na terceira correntinha, uma, duas, três, contadas de baixo para cima, vou introduzir minha agulha, vou puxar aqui e vou fechar com baixíssimo. Aqui, eu já posso cortar a minha linha, faço meu nozinho e depois eu já escondo a minha linha aqui por trás. Gente, olha que lindo! Vamos considerar que esse daqui fosse o meu square do centro, tá?
Eu vou ensinar vocês a colocar esse daqui e esse daqui. Aí, depois, os demais é tudo igual, tá bom? É bem facinho de juntar um square no outro. E nós vamos fazer aqui todas juntas. Bom, gente, olha. Eu vou colocar no meio o vermelho igual. Eu vou seguir a mesma cor aqui. Porque quando eu fizer isso aqui, que for a parte de trás, o amarelo vai vir desse lado e o rosa do lado de lá. E é isso que eu quero. Eu não quero que fique esse mesmo lado de trás da mesma cor, tá bom? Então, nós vamos fazer assim, olha. Aqui eu já dei uma adiantada, que eu vou fazer esse amarelo aqui. Eu já dei uma adiantadinha, né? Então, nós vamos pegar aqui, olha. Direito, avesso. Aqui eu fiz os três pontos altos. Eu vou fazer uma correntinha só. Vou pegar o meu avesso do cantinho aqui, ó. Vou fazer bem devagarzinho. Vou introduzir minha agulha aqui, olha, avesso com avesso. E vou fazer um ponto baixo. Faço uma correntinha, laçadinha na agulha, volto no mesmo lugar aqui, ó. E faço mais três pontos altos. Deixa eu puxar o meu fiozinho pra cá. Pronto, olha, aqui já emendei canto com canto. Agora, gente, eu vou vir aqui, ó, vou pegar o meu square que já tá feito, eu emendei o meio, eu pulo aqui, ó, pro próximo espacinho, não faço nenhuma correntinha, vou introduzir a agulha aqui, vou puxar e vou fazer um ponto baixo. Laçadinha na agulha, venho pro square que eu tô trabalhando, e aqui eu vou colocar três pontos altos. É bem simples a emenda desse square. 2 e 3, tá? Fiz meus três pontos altos, vou lá no square que já está trabalhado, venho pro próximo espacinho aqui, ó, vou introduzir minha agulha e faço um pontinho baixo. Laçadinha na agulha, volto pro square que eu tô trabalhando, faço mais três pontos altos. 1, 2 e 3. Não faço nenhuma correntinha, vou lá no outro espacinho, ó. Aqui já é outro canto. Faço um ponto baixo, laçadinha na agulha. Já fiz os meus dois aqui do meio, agora é o canto. Então, vou fazer três pontos altos no canto. Para fazer o canto, a gente faz duas correntinhas, não faz? Não faz? Então, eu faço uma correntinha só, venho aqui, ó, nas correntinhas do canto, introduzo minha agulha, puxo e faço um ponto baixo. Faço uma correntinha e volto no square que eu tô trabalhando e faço mais três pontos altos. Gente, aqui, ó, eu já emendei o meu square, ó. É isso aqui que a gente vai fazer. Agora, eu vou continuar aqui, normalmente, como eu fiz o meu primeiro square. Nenhuma correntinha, volto, faço mais três pontos altos. Ó, fiz os dois do meio, agora eu vou fazer o canto, laçadinha na agulha, três pontos altos. Duas correntinhas, laçadinha na agulha, volto no mesmo lugar e coloco mais três pontos altos. Fiz o meu terceiro canto, ó. Eu emendei aqui um canto, emendei aqui o outro canto. Esse daqui eu não vou emendar nesse vermelho, só no próximo, né? Laçadinha na agulha, mais três pontos altos. Venho aqui, vou fazer meu último canto. Não,
Ainda não, gente. Aqui é mais três pontos altos, desculpa. Pronto, agora sim, fiz dois conjuntinhos de três pontos altos para o meio. Agora sim, eu vou fazer meu canto. Três pontos altos. Duas correntinhas e mais três pontos altos no mesmo lugarzinho. Laçadinha na agulha, venho aqui para fazer a minha lateral do square. Mais uma lateral aqui. Três pontinhos altos. E termino meu square aqui na terceira correntinha com um baixíssimo. Corto meu fio. Termino com um nozinho. Ó, que isso aqui, quando eu virar, ele vai ficar assim, ó. Então, as cores que estão aqui vão ficar pro lado de cá. É isso que eu quero. Aí vocês colocam as cores que vocês quiserem, viu, gente? Aqui a gente só dá sugestão de cores, de como fazer, aí vocês usam do jeito que vocês quiserem. Quiserem fazer do mesmo lado, vamos supor, quando você for virar, é só começar assim, ó. Tá? Agora, gente, o próximo square, eu vou fazer esse rosa aqui. Nós vamos colocar ele aqui agora para formar esse bico, tá? Eu já tenho o meu prontinho aqui, ó. Nós vamos. Gente, eu também sempre começo com a laçadinha, com o nozinho, tá? Esse daqui eu tô começando com a laçadinha. Vocês também quiser começar com o nozinho também pode, tá? Puxo aqui, ó. Subo três correntinhas, que é o meu primeiro ponto alto. Coloco aqui três pontos altos. Vou fazer apenas uma correntinha, gente. Eu vou emendar ele aqui, ó. Então, eu vou começar ele desse canto aqui, ó. Ele tá assim, ó. Tá? Ele tá assim. Eu vou começar a emendar ele daqui pra cá. Então, eu pego ele aqui, ó. Vou fazer bem devagarzinho. Viro e pego esse canto. Fiz uma correntinha, ó. Vou lá nele, nas correntinhas do canto, e faço um pontinho baixo. Uma correntinha, laçadinha na agulha, e volto aqui e faço mais três pontos altos. Agora, gente, eu vou aqui na lateral dele, ó. Introduzo minha agulha aqui no primeiro espacinho, ó, sem nenhuma correntinha. Faço um ponto baixo. Laçadinha na agulha, volto no square que eu tô trabalhando. E faço três pontos altos. Vou lá no square que já está trabalhado, já tá pronto. Venho aqui no espacinho, introduzo minha agulha e faço um ponto baixo. Laçadinha na agulha, volto nesse que eu tô trabalhando. Mais três pontos altos. Vou lá novamente no que já está trabalhado. Venho aqui, ó, aqui é o último espacinho antes do canto. Introduzo minha agulha e faço um ponto baixo. Laçadinha na agulha, vou fazer outro canto aqui. Introduzo minha agulha aqui. Faço três pontos altos. Uma correntinha. Gente, acho que eu esqueci de colocar o meu microfone. Vamos ver como que ficou. Vou terminar aqui, depois vou ver.
Fiz aqui, fiz uma correntinha, agora eu vou aqui, ó, tá vendo? Não tá a junção aqui dos dois square? Eu vou colocar a minha agulhinha bem aqui no meio, vou puxar e vou fazer um ponto baixo, uma correntinha, volto aqui no mesmo lugar e faço três pontos altos. Já emendei aqui, ó, como ele ficou. Super fácil, né, gente? Ó. E aqui eu continuo tudo igual aos acabamentos dos squares, né? Venho aqui, ó, laçadinha na agulha, três pontinhos altos. E, gente, aqui também vocês podem fazer o square que vocês quiserem, tá? Se tiver um outro modelinho de square também que vocês gostem, é só vocês usarem da criatividade, pode fazer também. Não precisa ser necessariamente esse square. Quiser fazer sem ser colorido, fazer o square todinho numa cor só, também não tem problema. Que apenas é uma sugestão que a gente faz e ensina, né? Mas vocês podem seguir essa aula fazendo outro tipo de square. Fiz o canto, venho aqui, vou fazer a lateral. Mais um conjuntinho de três pontinhos altos. Já fiz o centro, né? Agora eu vou fazer o canto. Três pontos altos. Duas correntinhas. Três pontos altos. E aqui eu termino o meu square fazendo a lateral dele. Três pontos altos. E agora mais três pontos altos para cada espacinho. Venho aqui na terceira correntinha, uma, duas, três, contadas de baixo para cima, e finalizo o meu square. Corto minha linha e aqui dou outro nozinho. E olha como que ficou, gente. Agora aqui, eu acho que não tem necessidade de eu ensinar mais, né? O próximo vocês vão unir aqui. Aqui, aqui, aqui e o canto. O próximo também, eu vou fazer o meu aqui, aí depois eu volto para ensinar essa outra parte aqui para vocês, e depois dar continuidade na saída de praia. Gente, agora eu vou ensinar vocês a colocar esse square azul que é o do lado de cá, tá? Então, aqui, olha, já dei início ao meu square. Faço uma correntinha, né? Fiz os três pontos altos, uma correntinha. Ó, o meu square tá aqui, ó, direito, tá? Eu vou pegar, vou virar ele assim, ó, e vou começar a emendar nessa parte de cá. Então, eu coloco um ponto baixo, uma correntinha, laçadinha, e volto aqui no mesmo lugar. Faço três pontos altos. Um, deixa eu esconder meus fiozinhos aqui atrás. Dois. E três. Ó, já emendei. Agora, a gente vem aqui, ó, do lado de cá. Do square que já tá feito do amarelo, introduzo a agulha aqui, puxo e faço
um ponto baixo, laçadinha na agulha, venho aqui no square que eu tô fazendo e faço três pontos altos. Venho aqui no próximo espacinho, ó, introduzo minha agulha e faço um ponto baixo. Agora, aqui novamente, eu faço os três pontos altos. Vou lá novamente, ó, no espacinho antes do canto, faço um pontinho baixo. Laçadinha na agulha, venho aqui, vou fazer o próximo canto, três pontos altos. Aqui, como eu vou emendar com o de lá, uma correntinha só, venho aqui no canto do amarelo, faço um ponto baixo, outra correntinha e volto no mesmo lugar. Então, ó, nós vamos colocar assim. E olha, já emendei esse lado de cá também. Aí, depois, quando eu for unir as duas partes, eu volto também mostrando pra vocês, tá bom? Agora que eu termino ele normalmente, depois eu venho com o rosa e com o laranja. E desse lado aqui, depois eu venho com o rosa mais claro e com o verde. Tá bom, gente? Olha, eu já dei uma provadinha em mim. Eu dobrei esse lado de cá, ó. E juntei esses dois aqui pra ver. Só que eu achei que o decote não ficaria do jeito que eu queria, tá? Porque eu queria um decotinho bem profundo mesmo. Porque pra usar com biquíni por baixo, eu acho muito bacana. Ou com maiô, né? Então, eu vou fazer mesmo com quatro square de um lado, quatro de outro e esse aqui do meio, tá bom? Eu vou terminar aqui. Aí, depois, eu volto pra dar continuidade. Agora, aqui, ó, continuo normalmente. Gente, eu achei que ficou tão linda essa combinação de cores. Eu procurei colocar, assim, cores bem vivas, pra ficar bem alegre, uma saída bem alegre mesmo, tá bom? Aí, vocês coloquem as cores que vocês tiverem aí de sobras, tá? Pode repetir cores, pode fazer cada quadradinho de uma cor. Aí, vai da criatividade de cada um. E depois, gente, eu quero ver lá no meu grupo do Facebook, o Crochetando e Papeando com a Rosana. Eu quero ver o que vocês têm feito, tá bom? Seguindo as minhas videoaulas. E também vocês podem postar lá os trabalhinhos de vocês, tá bom? Divulgar. Quem vende os trabalhos aí pode divulgar e oferecer lá no grupo. Fiquem à vontade. Eu só não aceito lá no grupo, sem política, religião, essas coisas, porque cada um tem a sua, né, gente? Então, só isso, mas artesanato de um modo geral, não é só crochê, é tricô, é artesanato de um modo geral, pintura de tecido, tudo que se diz respeito a artesanato, vocês podem divulgar lá no meu grupo do Facebook, tá bom? Crochetando e Papeando com Rosana. Quem ainda não faz parte, é só mandar convite. Fala que viu aqui no YouTube, que eu aceito numa boa, tá bom, gente? Gente, agora eu vou ensinar vocês a unir o último square aqui da, ou da parte da frente ou da parte de trás, com o de lá, que é pra formar a alça, tá? Nós vamos juntar as duas partes. Aqui, olha, eu já fiz meus três pontos altos e uma correntinha. Então, ó, nós vamos, o meu square tá aqui, ó, do lado direito. Nós vamos trabalhar nessa parte aqui, ó. Eu vou fazer isso aqui. Vou
pegar o canto aqui, ó, vou introduzir a agulha e vou fazer um ponto baixo. Uma correntinha, laçadinha na agulha, venho aqui, ó, e vou fazer mais três pontos altos, que é o canto. Um no mesmo lugar. Dois. E três. Tá? Vou lá. Peraí, deixa eu me acertar aqui. É assim. Agora, eu venho aqui, ó. Introduzo minha agulha e faço um ponto baixo. Dou a laçadinha na agulha, volto nele. E faço mais três pontos altos. Vou lá no de trás novamente, introduzo minha agulha e faço um ponto baixo. Laçadinha na agulha, volto no da frente. E faço mais três pontos altos. Novamente, vou lá no de trás, faço um ponto baixo, laçadinha na agulha, volto aqui no da frente, e agora eu vou fazer o canto. Uma correntinha, volto aqui no canto, ó. Introduzo minha agulha, faço mais uma correntinha e volto no mesmo lugar aqui. E trabalho meus três pontos altos. Continuo aqui, ó, fazendo as laterais. Deixa eu mostrar para vocês como que ficou. Olha, gente, tá vendo? Agora, nós vamos emendar nessa parte aqui, ó. Tá? Então, aqui, eu continuo fazendo as minhas laterais normal, ó. Fiz o canto, vou fazer mais uma lateral. Agora, que eu vou emendar com essa parte de cima aqui, eu vou fazer três correntinhas, três pontos altos, que é do canto. Uma correntinha. Vou pegar esse aqui, ó, que é da parte de trás, só no, num dos lados aqui. Vou emendar ele, na realidade, esse daqui na parte de cá e na parte de cima, na parte de baixo e na parte de cima. Agora, eu venho nesse daqui, ó, introduzo minha agulha, faço um ponto baixo, uma correntinha, volto aqui. Vou fazer a outra parte do canto. Dois, três. Pronto, já emendei o canto da parte da frente com a parte de trás. Vou vir aqui no verde, ó, que é a parte de trás, vou introduzir a agulha no espacinho e faço um ponto baixo. Laçadinha na agulha, volto, trabalhando aqui no laranja. Três pontos altos. Volto lá no verde. Venho no espacinho aqui, introduzo a agulha, puxo e faço um ponto baixo. Vou fazer mais uma lateral aqui, que é três pontos altos. Volto lá no verde, venho no espacinho antes do canto, faço um ponto baixo. Laçadinha na agulha, volto no canto aqui, vou fazer um canto. Uma correntinha, volto aqui, ó, faço uma correntinha, laçadinha na agulha. E faço meus três pontos altos. Aqui eu termino normalmente e olha como que ficou a emenda da alça, ó.
Depois a gente vai dar continuidade aqui na parte de baixo. Mas aqui, ó, seria essa parte de trás ou da frente e essa aqui é a outra parte, ó. Tá bom? Bom, gente, agora nós vamos emendar o outro lado, né? A parte de trás com a parte da frente. Eu vou fazer, vou dar uma dica aqui, olha, para que a gente não se perca o lado que a gente vai emendar, coloca sempre um marcadorzinho aqui, assim você não se perde. Bom, então aqui, ó, tá uma das nossas partes, né? Eu vou emendar aqui e depois eu vou emendar aqui com a outra parte de trás, tá? Considerando essa como a parte da frente. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui, ó, o meu square, tá? Vou, aqui eu já adiantei, ó, já fiz os três pontos altos e vou fazer uma correntinha. Vou levantar ele aqui, ó. Vou passar a minha linha aqui, a minha agulha aqui, ó, no canto dele e faço um ponto baixo. Faço uma correntinha, laçadinha na agulha, volto pro square que eu tô trabalhando. Gente, por que que eu falo de colocar aqui? Porque às vezes a gente começa a emendar aqui ou aqui, o square vira, você já confunde as coisas. Então, isso é só uma dica, né? Quem já tem prática não precisa disso, mas quem não tem... Então, agora aqui, ó, eu sei que eu tenho que emendar essa parte aqui. Então, eu venho aqui, ó, no espacinho, porque eu já fiz o meu canto, eu venho no espacinho após o canto, faço um ponto baixo, laçadinha na agulha. Venho aqui pro próximo espacinho, já vou segurando meu fiozinho lá atrás. Três pontos altos. Um. Dois. E três. Vou lá no meu outro espacinho, ó, vou introduzir a agulha aqui e vou fazer um ponto baixo, uma laçadinha, volto aqui no meu espacinho e vou fazer o outro joguinho de três pontos altos. Vou lá do outro lado, já tô aqui, ó, antes do canto, puxo e faço um ponto baixo. Laçadinha na agulha, volto aqui no verdinho, faço meus três pontos altos. Uma correntinha, vou lá no meu cantinho e faço um ponto baixo. Uma correntinha e volto aqui. Faço meus três pontos baixos. Agora, eu vou fazer o meu meio aqui normalmente. Eu só vou emendar a hora que eu chegar no canto. Vou fazer o outro bloquinho com três pontos altos. E agora, aqui, eu vou começar a fazer o canto. Venho aqui, ó. Faço três pontos altos, uma correntinha. Agora, gente, eu vou vir aqui, ó. Ó, aqui é meu avesso. Então, eu venho, vou pegar esse canto de cá, ó. Sobrou dois cantos para mim emendar. Eu vou pegar esse canto de cá, introduzo minha agulha, puxo e faço um ponto baixo. Uma correntinha, volto aqui no mesmo lugarzinho e vou fazer os outros três pontos altos do canto. Volto lá, ó, no laranja, no espacinho, faço um ponto baixo. Volto aqui no verdinho e faço, olha, um, dois... E três. Vou lá no do fundo,
faço um ponto baixo, volto no verdinho, três pontos altos. Já fiz meus dois meios, agora eu vou começar a fazer o canto, ó. Cheguei aqui no vãozinho antes do canto do que já está feito. Laçadinha na agulha, agora que eu volto, vou fazer o canto, ó. Um, dois e três. Faço uma correntinha, vou lá no cantinho do laranja, introduzo minha agulha e faço um ponto baixo. Uma correntinha, volto aqui. Três pontos altos. E aqui, ó, já emendei os dois lados, ó. Comecei por aqui, dei essa volta, agora vim aqui. Agora aqui eu vou terminar normalmente. Ó, venho aqui, faço três pontos altos. Vou lá no espacinho e faço mais três pontos altos. Venho aqui na terceira correntinha contada de baixo para cima, introduzo minha agulha, puxo, fecho com baixíssimo e dou meu nozinho. Puxo bem. Gente, e agora aqui, ó, já tá unido as duas partes. Como eu falei para vocês, a primeira parte a gente faz isso daqui, ó, tá? Que nós vamos fazer aqui também, por mais para baixo. Nós vamos começar a trabalhar agora daqui, ó, dessa parte que nós acabamos de fazer e por essas carreiras aqui que tem todas elas. Mas para começar, vocês têm que fazer isso daqui, ó. Fazer é até essa parte aqui, deixa eu pôr do lado dos avesso. Fazer esses square aqui até a altura que vocês querem. Se vocês não quiserem deixar aqui dois pra alça, que vão ficar dois na frente e dois atrás, deixam um só, tá? Faz toda essa parte aqui e trabalha essa parte aqui. Agora, nós vamos fazer a parte de trás, que é igualzinha essa daqui. E a gente tem que fazer, gente, com o mesmo número de pontos altos que começou aqui, ó. Tem que ser tudo igualzinho para depois, a hora que a gente for juntar essa parte aqui, ó, com a de trás, dê certinho, tá bom? Então, vamos lá. Então, aqui, ó, eu vou contar com vocês quantos pontos altos eu coloquei. Então, são 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14... 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 47 pontos eu tenho de um lado e de outro. Aqui, nós vamos ter que ter os 47 pontos também, tá certo? Então, olha. A gente vai começar por aqui, tá, ó? Deixei os dois aqui da alcinha, ó. Nós vamos começar aqui, ó, por essa... Nessa junçãozinha aqui, ó, nesse vãozinho aqui de dois pontinhos altos. Então, aqui, gente, eu vou aqui, ó, bem aqui, eu vou introduzir minha agulha... Se vocês quiserem começar pra cá ou pra cá também pode, só que ele fica um pouquinho mais curto, né? Então, aqui, ó, eu dou meu nozinho inicial. Vou introduzir minha agulha aqui, vou puxar, vou fazer três correntinhas. E agora, aqui, ó, pra cada pontinho... A gente vai fazer um pontinho alto. Então, eu coloquei um pontinho aqui, um nesse meio e um aqui, ó. E agora, é um pontinho alto para cada pontinho.
Eu vou fazer o meu aqui até chegar lá na pontinha e tem que dar 47 pontos no meu, né? Aí no seu, nos de vocês, vocês contam quanto vocês fizeram no da frente e tem que fazer exatamente igual. Eu vou fazer o meu aqui, aí depois eu volto com vocês, tá bom? Bom, gente, ó, eu fiz aqui, até aqui, ó, no pontinho aqui, deu 45 pontos. Agora, aqui, ó, que é o biquinho do canto desse vermelho, nós vamos colocar dois pontos altos, que aqui vai ser nosso aumento, ó. Então, aqui, eu totalizei 47 pontos com os dois pontinhos aqui dentro. Faço duas correntinhas, volto no mesmo lugar e faço mais dois pontos. E agora aqui, faço do mesmo jeito que eu fiz lá, totalizando os 47 pontos com esses dois aqui. Então, aqui, ó, é um pontinho alto para cada ponto da carreira de baixo. Eu vou fazer o meu aqui, aí depois eu volto com vocês. Fiz aqui, ó, meus 47 pontos. Comecei aqui, ó. Fui caminhando. Aqui dentro do biquinho do vermelho, eu coloquei dois pontos altos, duas correntinhas. E mais dois pontos altos, continuei caminhando aqui, ó. Vim até aqui, que essas duas partes daqui vai ser minha alça. Muito bem. Agora, nós vamos para outra carreira, que é essa de pontinho vazado aqui, ó. Então, a gente vai fazer assim. Nós vamos subir três correntinhas, que equivale a um ponto alto, e mais duas de espaçamento. Vamos virar o nosso trabalhinho, agora nós vamos trabalhar em carreirinha de ida e volta. Vou pular aqui, um, dois, no terceiro, introduzo minha agulha e faço um ponto alto. Duas correntinhas, pulo um, dois, no terceiro, eu faço um ponto alto. Duas correntinhas, laçadinha na agulha, pulo um, dois, no terceiro, eu faço um ponto alto. Duas correntinhas, laçadinha na agulha, pulo dois, no terceiro eu faço um ponto alto. Eu vou fazer assim até chegar aqui, a hora que chegar aqui na pontinha, eu volto com vocês. Cheguei aqui na pontinha. Gente, o mesmo número de quadradinhos que eu tenho aqui, eu tenho que ter aqui, ó. Então, aqui, nessa parte da frente, eu tenho 16 quadradinhos aqui, ó. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Eu vou fazer o último agora, ó. Que é o 16º. Então, eu conto aqui uma, duas. Dentro do espacinho, eu faço um ponto alto. Então, agora aqui, eu completei meus 16 quadradinhos. Agora aqui, eu faço duas correntinhas. Dou a laçadinha na agulha, volto no mesmo lugar aqui e vou fazer um biquinho. Agora, aqui eu conto. Faço duas correntinhas, conto aqui como o primeiro ponto, o segundo e o terceiro, para ficar igualzinho ao lado de lá. Então, aqui, ó, ficou assim. E nós estamos trabalhando aqui nessa carreira do lado do avesso. Tá? Porque a primeira carreira de ponto alto foi do direito, essa do avesso, depois do direito, que nós vamos trabalhar com carreirinhas de ida e volta. E agora, eu continuo, pulo uma, duas, na terceira, eu faço um ponto alto. Duas carreirinhas, duas correntinhas, pulo uma, duas, na terceira, eu faço um ponto alto. E eu vou fazer assim até lá no final, e aqui também eu tenho que ter, a partir, não daqui, mas a partir daqui eu tenho que ter 16 quadradinhos.
Cheguei aqui no finalzinho, em cima das correntinhas, ó, da terceira contada de baixo para cima, eu faço um ponto alto. E aqui eu já fiz os meus 16 quadradinhos, olha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, tá? Agora, aqui, eu vou subir três correntinhas, que equivale a um ponto alto, e mais duas de espaçamento. Vou virar o meu trabalhinho. Agora, nós vamos começar a trabalhar do lado direito novamente. Laçadinha na agulha, vem aqui em cima do primeiro ponto alto e faço um ponto alto. Nós vamos fazer essa carreira exatamente igual essa última que nós fizemos. Duas correntinhas, vem em cima do pontinho alto, faço um ponto alto, duas correntinhas, vem em cima aqui do próximo ponto alto, faço um ponto alto, duas correntinhas. E assim eu vou fazer até chegar lá no biquinho. A hora que chega lá, eu volto com vocês. Que é só isso, duas correntinhas e ponto alto em cima de ponto alto. Tô chegando aqui no finalzinho, ó, duas correntinhas, eu faço meu pontinho alto aqui em cima, faço duas correntinhas, laçadinha na agulha, venho aqui, ó, no vizinho, e faço um vizinho aqui também, ó, um ponto alto, duas correntinhas, no mesmo lugar eu faço outro ponto alto, duas correntinhas e vou aqui, ó, em cima do primeiro pontinho alto e faço um pontinho alto, igualzinho que eu fiz aqui na frente. Ó. Aqui, ó, eu fiz um pontinho alto, peraí, deixa por aqui. Ó, fiz um pontinho alto. Duas correntinhas, um pontinho alto aqui dentro, duas correntinhas, um pontinho alto aqui dentro. Desculpa, gente, aqui, ó. Eu fiz aqui, ó, tô no vizinho, né? Eu fiz um pontinho alto em cima aqui do ponto alto, duas correntinhas, um pontinho alto dentro do vizinho, duas correntinhas, outro pontinho alto em cima do vizinho, duas correntinhas e um pontinho alto em cima do primeiro ponto alto. Pra ficar igualzinho, ó. Duas correntinhas. E agora, eu continuo ponto alto em cima de ponto alto até chegar lá na outra carreira. Até chegar lá no final da carreira. Eu vou fazer o meu aqui, depois eu volto com vocês. Tô chegando aqui no finalzinho da minha carreira. Fiz as duas correntinhas, laçadinha na agulha, conta aqui, olha. Uma, duas, na terceira correntinha de baixo para cima, eu introduzo a agulha e faço um ponto alto. Então, agora, gente, olha, vocês podem ver por esse daqui, que agora vai ser assim, olha. Eu fiz essa carreira de ponto alto e essas duas vazadas. A próxima carreira é ponto alto, duas vazadas. Ponto alto, e aqui eu parei porque eu achei que o tamanho que já deu pra mim embaixo do braço, porque o crochê sempre estica um pouco, né? Então, eu resolvi parar por aqui, porque senão vai ficar muito larga a saída de praia. Então, agora, gente, eu vou continuar aqui, vou começar a próxima carreira, que vai ser de ponto alto. Olha, eu faço três correntinhas, viro meu trabalhinho. Dentro do espacinho de duas correntinhas, eu coloco dois pontos altos. Em cima do ponto alto, um ponto alto. Porque aqui tem que dar depois os quadradinhos certinho, um em cima do outro. Então, ó. Dentro do quadradinho, dentro do espaço de duas correntinhas, eu coloco dois pontos altos. E em cima do ponto alto, um ponto alto. No espacinho, dois pontos altos.
e em cima do ponto alto, um ponto alto. E eu vou fazer isso aqui até chegar lá na pontinha de novo. Aí eu volto com vocês para dar a explicação. Como eu faço lá na pontinha, é igual a de cima, mas eu vou voltar a dar uma explicação. E aí vocês fazem, pessoal, até dar mais ou menos aproximadamente essa largura aqui, ó, que dê quase embaixo do braço. Porque se você esticar aqui e der debaixo do braço, tá bom. Porque o ponto fica bem. Ele estica bastante, né, o crochê. Então, não adianta fazer muito grande também. Porque daí vai ficar muito larga a cava. Tá bom? Até eu vou ver isso aqui também. Ainda depois eu vou experimentar direitinho. Eu vou ver se eu continuo com essas duas, com esses dois square aqui na alça. Tudo isso eu vou ver e depois, ao longo do vídeo, eu vou falando com vocês. Tá bom? Então eu vou fazer a minha carreirinha aqui. Aí daqui a pouquinho eu volto com vocês. Gente, tô chegando aqui no biquinho, que é o nosso aumento. Fiz o ponto alto em cima do ponto alto do biquinho aqui, ó. Agora, aqui dentro, eu vou colocar dois pontos altos. Vou fazer duas correntinhas de espaçamento e coloco dentro do mesmo, no mesmo local, mais dois pontos altos. E o restante é tudo igual, ó. Ponto alto em cima de ponto alto e dois pontos altos no espaço das duas correntinhas. Um ponto alto em cima do ponto alto e dois pontos altos no espaço das correntinhas. Gente, agora eu acho que não tem mais necessidade de explicar essa parte. Eu vou fazer a minha aqui. Ó, vou fazer. Eu tô nessa carreira aqui, ó. Eu vou fazer mais uma, duas de ponto vazado, uma de ponto alto e uma de ponto vazado. Aí depois eu volto aqui para ensinar vocês como que a gente vai fazer a união dessas duas partes aqui, ó. E como que nós vamos descer a parte de baixo, tá bom? Então daqui a pouquinho eu volto com vocês. Gente, voltando aqui, ó. Eu falei que eu ia voltar só a hora que eu terminasse, mas eu quero explicar direitinho. Olha, aqui é o finalzinho, o quadradinho, o finalzinho. Eu coloco dois pontinhos altos dentro do espacinho de duas correntinhas. E aqui, ó, eu conto uma, duas. Na terceira correntinha de baixo pra cima, eu termino com um ponto alto, tá? Não vão esquecer isso daí, senão vai dar diferença de um lado para o outro. Três correntinhas. Que equivale a um ponto alto, duas de espaçamento, viro meu trabalhinho, conto uma, duas na terceira, eu começo a fazer tudo novamente, tá bom? Só voltei para terminar, para finalizar essa carreirinha de ponto alto aqui com vocês. Tô terminando aqui, ó, a minha carreirinha de ponto vazado. Aqui eu tenho o pontinho alto que ficou, os dois pontinhos altos que ficaram dentro das duas correntinhas. E aqui, ó, as correntinhas que eu fiz para começar. Então, eu venho em cima delas e fecho com baixíssimo. Agora, gente, nós vamos ter que unir as duas partes, tá? Ó, as duas partes estão com o número de carreiras exatamente igual. Eu terminei essa parte aqui. Essa carreira aqui, ó, de pontos vazados pelo lado avesso. Então, agora a gente vai pôr ele, o trabalho do lado do direito. Isso, gente, eu vou ensinar essa emenda do jeito que eu faço, tá? Se alguém tiver algum outro jeito de emendar, tudo bem, eu acho esse jeito mais fácil que eu faço e eu gosto. Então, aqui, olha, eu terminei a minha carreirinha, né? A gente vai pegar, eu vou introduzir minha agulha aqui, ó, do outro lado, tá vendo? Esse aqui é o outro lado, ó. Na terceira correntinha contadas de baixo para cima, vou fazer isso aqui, ó. Vou fechar com baixíssimo, vou cortar minha linha aqui,
e vou dar um nozinho. Esse é o meu jeito que eu faço, tá? Emendei uma parte aqui embaixo do braço, venho aqui na outra, ó, que eu deixei a parte da frente esperando eu acabar. Aqui eu vou tirar, porque eu faço um nozinho com medo de escapar. Vou introduzir minha agulha aqui do mesmo jeito que eu fiz o outro lado. Venho aqui e conto primeira, segunda, terceira correntinha contadas de baixo para cima. Vou introduzir minha agulha, puxo com baixíssimo e fecho com um nozinho. Gente, aqui, ó, os dois ladinhos já estão fechados. Eu faço assim, eu sei que muita gente não faz assim, mas eu faço assim. Acho um jeito mais fácil de trabalhar e eu gosto, entendeu? Não sei se tem outro jeito que o pessoal faz, mas eu gosto assim. Pronto, agora eu tô com o meu trabalho do lado direito, tá? Esse aqui é o avesso, ó, que tem os fiozinhos. Nós vamos trabalhar agora do direito, nós vamos trabalhar só em carreira circular. Só que agora, nós vamos ter que fazer algumas diminuições aqui embaixo do braço. Porque senão, você vai, se você continuar fazendo isso que nós estamos fazendo, ele vai abrir. Se você quer uma saída aberta embaixo, bem aberta embaixo, você continua fazendo do jeito que tá fazendo aqui, tá? Eu não quero, eu quero ela mais fechadinha. Então, o que que a gente vai fazer? Olha, eu pego de uma das partes, aqui embaixo do braço. Esse aqui, ó, é o nosso primeiro ponto alto, tá? Eu vou pular ele, eu venho nesse daqui, ó. Vou introduzir minha agulha aqui. Vou puxar minha linha. Vou dar o meu nozinho inicial aqui. Essa linha que ficou aqui, depois a gente vai arrematar ela, deixa ela aí na espera. Vou introduzir minha agulha aqui, vou levantar três correntinhas, normalmente, que eu tenho... Agora, gente, outra coisa, eu vou trabalhar uma boa parte dessa saída em ponto vazado só, tá bom? Então, aqui eu vou fazer assim, olha, faço três correntinhas e duas de espaçamento, laçadinha na agulha, venho aqui no próximo pontinho... E vou fazer igual que eu fiz a carreira anterior, ó. Duas correntinhas, venho aqui no próximo pontinho alto e faço um ponto alto. E eu vou trabalhar assim por toda a volta dela até chegar aqui, ó. A hora que chegar nesse pontinho alto aqui, eu volto com vocês, tá bom? Porque aqui é tudo repetição, ó. Duas correntinhas, um pontinho alto. Duas correntinhas, um pontinho alto. Aí, a gente vem caminhando, faz o biquinho aqui normalmente, dentro aqui do vizinho faz um outro vizinho e continua normalmente, tá bom? Já volto já já com vocês. Tô chegando aqui no biquinho, ó. Um pontinho alto em cima do ponto alto, duas correntinhas, dentro do vizinho um ponto alto, duas correntinhas, laçadinha na agulha, mais uma, mais um ponto alto, duas correntinhas e mais um pontinho alto. Bom, gente, olha, tô chegando aqui embaixo do braço, onde nós fizemos aquela emendinha aqui, ó. E agora, a gente vai trabalhar assim, eu faço duas correntinhas, venho até esse penúltimo ponto aqui, ó, tá? Esse aqui eu não vou trabalhar, então, eu faço assim, ó, dou uma laçadinha na agulha, vou pular esse quadradinho e esse aqui, venho aqui, ó, no segundo ponto alto e faço um ponto alto. Tá vendo aqui, ó? Vai ficar uma diminuição. Agora, eu percorro aqui normalmente.
ponto alto em cima de ponto alto, separados por duas correntinhas. Eu vou fazer até chegar embaixo do outro braço, aí eu volto com vocês. Bom, gente, ó, tô chegando aqui embaixo do outro braço. Vou trabalhar até esse penúltimo ponto aqui, ó, igual que nós fizemos do outro lado, ó. Laçadinha na agulha, pulo esse quadradinho, pulo esse quadradinho. E aqui, ó, é onde nós começamos. Eu venho aqui e conto uma, duas, na terceira correntinha, contadas de baixo para cima. Fechei com baixíssimo. E aqui, gente, eu falei de dar uma laçadinha na agulha, não dá nenhuma laçadinha, não. Porque aqui nós estamos terminando. E aqui, olha, eu já fiz a diminuição. Continuando a carreira, vou caminhar aqui, ó, com pontos baixíssimos. Até em cima aqui do meu ponto alto. Subo três correntinhas, mais duas que equivale, as três correntinhas com ponto alto, as duas de espaçamento, laçadinha na agulha, ponto alto em cima de ponto alto. E agora aqui eu continuo fazendo sempre do mesmo jeito. Os pontos vazados, eu vou continuar fazendo uns pontos vazados aqui, até uma altura aqui que eu vi que eu acho legal, depois não sei se eu começo a trabalhar novamente com pontos altos e pontos vazados, ou se eu deixo para trabalhar com ponto alto só na altura da, onde fica mais ou menos a calcinha do biquíni, não sei ainda, gente, eu vou trabalhar aqui e eu vou ver conforme a imaginação for fluindo, eu vou fazendo e vou mostrando para vocês o que eu estou fazendo. Agora aqui eu vou continuar por umas boas carreiras fazendo esse ponto vazado. Aí qualquer mudança eu volto com vocês. A próxima carreira do mesmo jeito que essa, você trabalha até aqui e já pula para o próximo aqui. Quando chegar aqui no final, você trabalha até aqui. E termina com um ponto baixíssimo na terceira correntinha de baixo para cima. Mas assim mesmo eu vou fazer mais essa carreira. Na hora que estiver chegando lá debaixo do braço, do outro lado eu volto com vocês. Para dar mais essa ensinadinha. Aí depois é tudo igual, gente. Aí não tem motivo da gente estar fazendo essa repetição de pontos, né? Tá bom? Bom, gente, cheguei aqui embaixo do braço, né, ó, vou pular todo esse quadradinho e esse aqui, laçadinha na agulha, vem aqui no próximo, ó, e faço um ponto alto. E ele vai ficar todo assim, duas correntinhas, e agora continua igual. Tá vendo aqui, ó? Então, o outro lado também vai ser assim, mas eu volto com vocês para terminar lá. E aí, depois é só continuar assim. Se vocês quiserem fazer uma carreirinha de intercalar, que nem eu tava aqui em cima, ó, duas de vazado e uma de ponto alto, vocês trabalham o ponto alto. Até onde a gente trabalhou aqui, pula para esse daqui e continua fazendo ponto alto, normalmente. Tá bom? Eu vou fazer a minha aqui e volto com vocês lá no outro lado. Gente, chegando aqui no final, aqui é onde a gente começou com as três correntinhas, que equivale a um ponto alto, não faço, não dou laçada na agulha, não faço nada. Conto aqui, ó, uma, duas, três, na terceira correntinha de baixo para cima, eu fecho com baixíssimo, tá? Aqui também, ó, fiz outra diminuição. Agora, eu vou ensinar para vocês, vamos supor que vocês quisessem fazer, seguir esse desenho aqui, ó, duas carreirinhas de ponto vazado e uma de ponto alto. Vamos supor que essa daqui todinha vocês tivessem feito de pontos altos. Vamos fazer aqui...
Eu vou ensinar dos dois jeitos para vocês. Ó, dois pontos altos dentro do espaço da correntinha e um pontinho alto aqui, ó. Tá? Paro aqui, não trabalho isso daqui. Vamos supor que aqui começou a carreirinha com pontos altos. Conto aqui na terceira correntinha de baixo para cima e fecho com baixíssimo. Então, seria essa carreirinha todinha de pontos altos, do mesmo jeito que nós fizemos aqui. E aqui, vamos supor, tivesse começado já com os pontos altos, né? Então, seria a mesma coisa, só que com pontos altos, tá bom? Então, gente, agora eu vou continuar a minha aqui. E a hora que eu ver que eu fiz alguma mudança, alguma coisa, aqui também eu tava trabalhando. O que que eu tava pensando aqui também, pra gente. Porque tá, na realidade, tá sendo difícil de eu achar linha aqui na minha cidade. É, tá chegando material a cada 2 meses. Na hora que chega, você tem que pegar, porque senão você depois você não acha. O que que eu tô pensando em fazer também? Uma sugestão, chegar aqui na altura, vamos supor, da calcinha, né? Você fez uma boa parte. Também fazer o meio assim, ó, com os square. É que eu não tenho nenhum inteiro aqui, só esse aqui. E colocando aqui também. E aí, não colocaria na parte de baixo. Na parte de baixo, poderia colocar franjas, né? Também é uma sugestão. Tudo isso eu vou pensar agora no decorrer do vídeo. Porque, como eu falei para vocês, eu vou criando e vou fazendo, tá? Se às vezes dá certo, eu continuo com a gravação, se não dá, eu apago a gravação, faço de novo. Então, é isso aí. Eu vou agora fazer a minha parte aqui. A hora que eu ver que tem alguma mudança, eu volto com vocês, tá bom? Bom, gente, já resolvi o que eu vou fazer aqui, tá? Então, aqui, olha, eu fiz, vamos contar aqui. Eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13 carreiras desse ponto vazado. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou começar a colocar os square nessa faixa aqui. Então, para isso, ó, eu parei de fazer aqui os pontos vazados. Deixa eu tirar minhas coisinhas daqui. E agora, gente, o que que eu vou fazer? Eu terminei aqui. Deixa eu acertar. Eu caminhei aqui, ó, como eu vou fazer para começar a próxima carreira. E essa carreira toda eu vou fazer de ponto alto. Então, eu faço três correntinhas. No espacinho de duas correntinhas, eu coloco dois pontos altos. Aqui no ponto alto, um ponto alto. No espacinho de duas correntinhas, dois pontos altos. Aqui no ponto alto, eu coloco um pontinho alto, e assim, gente, eu vou preenchendo a carreira toda com dois pontos altos no espaço de duas correntinhas e um pontinho alto em cima do ponto alto da carreira de baixo. Eu vou circular a minha volta toda aqui. Já fiz todos os comecinhos, ó, dos meus squares que eu vou usar as cores, tá? E aí, depois que eu tiver completando essa carreira aqui, aí eu volto com vocês. Gente, queria mostrar para vocês, olha, até agora já foi quase um novelo, ó. Tá faltando bem pouquinho para acabar. Então, acredito que dois novelos vai dar para fazer essa saída. Eu fazendo essa parte no meio com os squares, talvez eu não coloque na parte de baixo, que eu acho que vai ficar muito. Aí, talvez eu faça as franjas embaixo,
Eu vou fazer as franjas com o natural mesmo. Então, vai ficar a parte de cima e a parte do meio com os escarços coloridos. Mas também isso daí é assim, que eu tô pensando em fazer. Se eu chegar lá embaixo, achar que vai ficar legal colocar mais uma carreirinha de square para terminar, eu coloco, gente. Eu vou fazendo, aí eu paro, monto um pedacinho para ver como que fica. Se eu gostar, também eu coloco. Por enquanto, vai ser só em cima e no meio. Vamos ver no decorrer do vídeo, tá bom? Vou fazer aqui a minha carreirinha. E não vou esquecer de pedir para vocês, gente, se inscrevam aí no meu canal, dão força para mim. Sabe, eu faço os vídeos com tanto carinho para vocês. A única retribuição que eu peço é que vocês se inscrevam aí no meu canal. Deixe um like e ative o sininho, lá tem uma opção todas. Vocês clicam em cima do sininho, aparece essa opção todas, vocês clicam em cima. Assim, o YouTube avisa vocês sempre que eu postar nova videoaula, tá bom? E, deixa os comentários lá, que eu procuro responder a todo mundo. Às vezes, eu demoro um pouquinho para responder, às vezes, eu respondo mais rápido. Tudo vai depender, assim, do tempo que a gente tem, né? Da disponibilidade do tempo. Então, mas eu procuro, gente, só se passa mesmo assim, batido, sem eu ver mesmo que eu não respondo, tá? Mas eu procuro sempre responder. Gente, tô chegando aqui, ó, batendo papo, já cheguei aqui na pontinha. Então, aqui, ó, em cima do ponto alto, eu coloco um pontinho alto. Aqui dentro do espacinho de duas correntinhas, eu coloco dois pontos altos. Duas correntinhas, volto aqui no espacinho, coloco mais dois pontinhos altos. Em cima do pontinho alto, um pontinho alto. E agora, normalmente, dois pontinhos altos no espacinho das correntinhas e um pontinho alto em cima do ponto alto da carreira de baixo. Tá bom? Eu vou fazer minha volta toda aqui, aí depois eu volto com vocês. Gente, ó, tô chegando aqui embaixo do braço, tá? Tô voltando aqui pra mostrar pra vocês como que faz. Então, aqui, olha, faltou esse quadradinho e esse aqui. Eu faço ponto alto até esse último ponto alto aqui da carreira de baixo. Vou pular esse quadradinho, vou pular esse, venho aqui, ó. No próximo ponto alto e faço um pontinho alto. Então, vai ficar assim a nossa diminuição. Aqui, ó, também. Agora, preencho tudo igual. Agora, vou fazendo ponto alto em cima do ponto alto, dois pontos altos aqui. Até chegar nesse biquinho aqui, aí dou a volta. Quando eu estiver chegando lá no finalzinho da carreira, que tem a próxima diminuição, aí eu volto com vocês, tá bom? Eu voltei só para mostrar mesmo a diminuição aí que tem, né, embaixo do braço, para que não fique dúvidas, tá bom? Ó, como que fica. Bom, gente, tô voltando aqui, ó. Igual o outro lado, eu vou deixar esse quadradinho sem fazer. Esse aqui que eu caminhei, comecei com ponto alto aqui, então ficou esse aqui sem fazer. Venho aqui, conto uma, duas, três correntinhas. Na terceira, introduzo minha agulha, puxo e fecho com baixíssimo. Aqui, gente, eu vou cortar a linha, porque eu vou começar a colocar os square. Então, ó, essa carreira ficou assim, toda de pontos altos. Tá vendo como você fazendo a diminuição? Olha aqui, ele desce retinho aqui do lado, ó. Tá vendo? Ele não abre.
ó, o lado de cá também. Ele desce retinho, ó. Então, agora a gente vai começar a colocar os square. Então, nós vamos começar aqui pela ponta, ó. E como a ponta é o... esse vermelho aqui bem cheguei, ó. Que a gente vai começar a trabalhar, que eu vou pôr ele aqui na ponta. Então, eu vou fazer a laçadinha. Puxo. Vou introduzir aqui a minha agulha. Vou puxar. Subo três correntinhas. Faço aqui dentro do espacinho mais dois pontos altos, que com as três correntinhas equivale a um ponto alto. Aqui eu faço uma correntinha de espaçamento. Agora, gente, eu vou virar o meu trabalhinho assim, ó. Porque eu vou começar por esse bico aqui. E aqui, ó, tá vendo? Esse aqui é o direito. Vou pegar aqui, vou introduzir minha agulha aqui bem no meinho. Vou puxar e vou fazer um ponto baixo. Faço uma correntinha, laçadinha na agulha. E agora aqui, ó, eu faço três pontos altos para formar o lequinho da ponta. Nesse daqui, nesse primeiro, nós vamos trabalhar só aqui. Os demais, depois, nós vamos colocando. Agora, aqui, eu não faço nenhuma correntinha, venho aqui pro próximo espacinho, faço três pontos altos. Um, dois, três. Não dou nenhuma correntinha de espaçamento, venho aqui no próximo, faço mais três pontos altos. Um, dois e três. Fiz o meu canto e dois no meio. Agora, eu vou fazer o próximo canto. Laçadinha na agulha, introduzo minha agulha dentro do espacinho, faço três pontos altos. Duas correntinhas, volto no mesmo lugar e faço mais três pontos altos. Aqui, já fiz meu segundo... minha segunda ponta, né? Laçadinha na agulha, venho no próximo espacinho aqui, faço mais três pontos altos. Laçadinha na agulha, pulo aqui pro próximo espacinho, mais três pontos altos. Vou fazer mais um canto meu. Laçadinha na agulha, venho aqui no próximo espaço. Três pontos altos. Duas correntinhas de espaçamento, volto no mesmo lugar. Altos. Laçadinha na agulha, venho aqui. Faço mais três pontos altos. Já fiz meus dois grupinhos de três pontos altos aqui no meio, vou fazer meu último canto. Três pontos altos. Duas correntinhas de espaçamento, laçadinha na agulha, volto no mesmo lugar e faço mais três pontos altos. Laçadinha na agulha, venho pro próximo espaço. Três pontinhos altos. Laçadinha na agulha, venho aqui no último espacinho. Três pontos altos. Gente, essas duas cores ficaram tão lindas, não? Que eu tô pensando em fazer uma blusa com essas duas cores aqui. Venho aqui, ó. Conto a terceira correntinha de baixo pra cima. Vou introduzir minha agulha, vou puxar, fecho com baixíssimo, aqui eu corto a minha linha e dou o meu nozinho. Então, ó, esse primeiro, ele vai ficar assim, ó, penduradinho.
Ó, vai ficar aqui penduradinho. Agora, os demais, nós vamos colocando um ao lado do outro, pegando. Aqui, pegando esse meio e o canto. Como a gente fez lá em cima, nós vamos fazer agora. Mas nós vamos fazer tudo junto. Bom, gente, olha, voltando aqui, já dei início a primeira parte aqui do square, tá? Agora aqui, gente, olha. Esse que nós colocamos de bico tá aqui, tá? O biquinho vai ter que ficar. Agora, nós vamos começar a trabalhar nesse canto aqui, ó. Nós vamos pegar, virar por avesso com avesso. Aqui, eu fiz os três pontos altos, eu faço uma correntinha, introduzo minha agulha, puxo, faço um ponto baixo, uma correntinha, e aqui dentro, eu coloco mais três pontos altos. Um, dois e três. Agora, gente, eu venho do lado de cá, no primeiro vãozinho aqui que tem depois do canto, eu vou introduzir a minha agulha sem fazer correntinha nenhuma. Puxo e fecho com ponto baixo. Laçadinha na agulha, vem aqui, ó. No próximo espaço, e faço três pontos altos. Um, dois e três. Fiz meus três pontos altos. Volto lá no outro square, venho no próximo vãozinho aqui, ó. Vou introduzir a agulha, vou puxar e vou fechar com ponto baixo. Laçadinha na agulha, vou fazer mais um grupinho de três pontos altos. Um, dois e três. Vou vir nesse outro square aqui, ó. Vou vir no vãozinho antes do... Do canto aqui, introduzo minha agulha, puxo e faço um ponto baixo. Laçadinha na agulha, agora eu vou fazer o meu canto, ou o segundo canto. Um, dois, três pontos altos. Uma correntinha de espaçamento, vou lá onde eu uni a pontinha desse square. Vou introduzir a agulha aqui no meio. Puxo e fecho com ponto baixo. Uma correntinha, laçadinha na agulha, volto aqui. Bom, gente, continuando aqui, faço meu terceiro ponto alto. Agora, eu venho aqui, ó, eu vou contar aqui, ó. O primeiro, o segundo, o terceiro pontinho alto da carreira, dessa carreira que eu fiz ponto alto. Introduzo a agulha, puxo e faço um ponto baixo. Laçadinha na agulha, venho aqui novamente no espacinho. Faço três pontos altos. Novamente, vou lá, conto aqui, ó. Um, dois, no terceiro, introduzo minha agulha e faço um ponto baixo. Laçadinha na agulha, vou fazer mais um bloquinho de três pontos altos. Volto lá na minha saída, conto um, dois, três, introduzo minha agulha, puxo e faço um ponto baixo. Laçadinha na agulha, venho aqui, agora, gente, eu vou fazer o outro canto. Faço um, dois, três pontos altos, uma correntinha, volto aqui na saída, conto um, dois, três, introduzo minha agulha, puxo e faço um ponto baixo. Uma correntinha, laçadinha na agulha, volto no mesmo lugar e faço mais três pontos altos. Gente, deixa eu acertar essa câmera aqui, que eu acho que ela tá muito de pé. Então, olha aqui, nós já colocamos o segundo square, tá vendo? Coloquei a correntinha aqui, e agora eu vou seguir normalmente para terminar o meu square.
Venho aqui, fiz os três pontos altos do canto, venho no próximo vãozinho, faço três pontos altos. Venho no próximo vãozinho, faço três pontos altos. Pronto, já fiz dois do meio, agora eu vou fazer meu último canto. Três pontos altos, duas correntinhas, laçadinha na agulha, volto no mesmo lugar, faço mais dois, três pontos altos, laçadinha na agulha, venho no próximo espacinho, faço três pontos altos. Laçadinha na agulha, venho no último espacinho aqui, faço três pontos altos. Venho aqui, ó, conto uma, duas, na terceira correntinha de baixo para cima, introduzo minha agulha, puxo, fecho com baixíssimo, corto minha linha aqui e dou meu nozinho. Aqui depois eu vou vir pregando todas as linhas que ficam lá. Olha, gente, como que vai ficar. O próximo agora, a gente vai pôr... Nós vamos começar pegando aqui, vamos fazer a emenda aqui, aqui, aqui. Aí, eu venho aqui no meio, aí eu vou contando aqui. Três pontinhos, faço uma emenda, três pontinhos altos, faço uma emenda, três pontinhos altos, pego o canto e subo aqui normalmente. Mas nós vamos fazer juntas, tá? Agora, a próxima cor aqui, ó, aqui em cima é o azul claro. Então, nós vamos pegar o azul claro. Já dei início aqui ao meu square, fiz os três pontos altos, faço uma correntinha. Novamente, olha, viro um trabalhinho aqui, ó. Vou vir aqui, vou pegar... Esse quadradinho vermelho que eu acabei de colocar, avesso com avesso, vou pegar o cantinho dele aqui, ó, vou introduzir minha agulha e vou fazer um ponto baixo. Faço, deixa eu soltar a linha aqui, ó, faço uma correntinha, vou fazer bem devagarzinho, laçadinha na agulha, volto aqui no mesmo lugar e faço mais três pontos altos. Meu primeiro canto... Opa, tá errado aqui, gente. Tá errado. Pera aí. Agora sim, ó. Tá no direito. Agora, esse avesso, com esse avesso aqui do cor-de-rosa que a gente vai colocar. Venho aqui, no cantinho da correntinha, coloco e faço um ponto baixo. Faço uma correntinha, laçadinha na agulha, volto aqui no mesmo lugar, faço mais três pontos altos. Um, dois, três. Agora, eu vou emendar lá no cor-de-rosa. Venho aqui, ó, no primeiro vãozinho aqui, depois do canto, eu introduzo minha agulha e faço um ponto baixo. Laçadinha na agulha, volto aqui... Volto aqui e vou fazer três pontos altos. Um, dois e três. Vou lá no outro square, ó. Eu preenchi esse vãozinho, agora eu venho nesse. Vou colocar agulha e vou fazer um ponto baixo. Laçadinha na agulha, volto para esse que eu tô trabalhando. Três pontos altos. Agora, eu vou lá de novo naquele que já tá trabalhado, eu tenho o vãozinho antes do outro canto, introduzo minha agulha, puxo, fecho com ponto baixo, faço uma correntinha, venho aqui, não, aqui não faço nenhuma correntinha ainda não, gente, desculpa. Laçadinha na agulha, volto aqui e vou fazer o outro canto, o segundo canto.
três pontos altos. Agora sim, eu faço uma correntinha, vou pegar aqui, ó. Tá vendo onde eu juntei aqui? Introduzo minha agulha aqui no mesmo lugar e faço um ponto baixo. Uma correntinha, laçadinha na agulha, volto para isso que eu tô trabalhando. No mesmo lugar aqui, introduzo minha agulha e vou fazer mais três pontos altos. Um, dois e três. Vou lá agora na saída. Eu trabalhei aqui, não trabalhei? Então, eu conto aqui, olha. Uma, duas, três. Introduzo minha agulha, puxo e faço um ponto baixo. Laçadinha na agulha, venho aqui de novo no vãozinho e vou fazer mais três pontos altos. Um, dois e três. Agora, eu vou lá na saída de novo, nos pontos altos. Trabalhei aqui, eu venho nesse primeiro aqui, conto um, dois, três. No terceiro, introduzo minha agulha, puxo, fecho com um ponto baixo. Laçadinha na agulha, vou fazer mais um bloquinho de três, que é o meio. Um, dois, três. Venho aqui de novo na saída, conto aqui, ó. Trabalhei aqui. Venho no próximo, conto um, dois. No terceiro, introduzo minha agulha, puxo, fecho com ponto baixo. Laçadinha na agulha, venho aqui agora, eu vou fazer o terceiro canto. Um, dois, três. Faço uma correntinha, vou contar novamente. Um, dois, três. No terceiro, introduzo minha agulha, puxo e faço um ponto baixo. Uma correntinha, volto aqui e faço três pontos altos. E agora aqui eu termino o meu square normalmente e já coloquei, tá vendo, ó? Já coloquei o azul aqui também. Agora aqui a gente segue normalmente. Eu vou fazer com vocês. Ó, um, dois, três. Laçadinha na agulha, venho aqui pro próximo, faço um, dois, três. Já fiz meus dois meios, agora eu vou fazer o último canto. Introduzo a agulha aqui, faço três pontos altos no espacinho no espacinho dos bloquinhos aqui, dos três pontinhos altos puxadinhos juntos. Duas correntinhas, laçadinha na agulha, volto no mesmo lugar. Mais três pontos altos. E agora, eu caminho normalmente fazendo três pontos altos, laçadinha na agulha, venho aqui no último bloquinho dos três pontos altos puxadinhos juntos, venho no vãozinho deles, faço três pontos altos, sem nenhuma correntinha, conto aqui. Uma, duas, três, na terceira correntinha contadas de baixo para cima, puxo com baixíssimo. Corto a minha linha e posso arrematar. Aqui, ó, já emendei o terceiro square. E agora, gente, é só vocês irem colocando. A próxima square vocês emendam aqui, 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 aqui e aqui. Aí vem aqui, conta três. Pontos altos, faz uma emenda, três pontos altos, faz uma emenda, três pontos altos, pega o canto e aí sobe aqui normalmente e termina o square. Eu não vou fazer mais aqui, porque eu acho que vai ficar muito repetitivo. Eu vou fazer os meus aqui e a hora que eu tiver terminado eu volto com vocês, tá bom? E aqui, gente, olha, eu tô seguindo as cores que eu fiz na parte de cima, tá? Ó, eu fiz aqui, ó, o vermelho, o rosa. Aqui o rosa mais escuro, o azul. Agora aqui eu vou colocar o rosa e assim eu vou fazendo a volta toda, tá bom?
Aí depois que eu terminar tudo isso aqui, eu volto com vocês. Olha, eu tô fazendo a volta toda aqui, ó. Tá? Comecei nessa ponta, como vocês viram a filmagem, e tô caminhando para esta outra ponta aqui. Aqui, ó, tá faltando um square. O que que eu vou fazer? Eu vou colocar um outro vermelho aqui no meio, para depois eu colocar esse daqui. Aí eu já ensino vocês como juntar as três partes aqui. Vamos lá? Gente, ó, já deixei adiantado aqui meus três primeiros pontos. Aí eu faço uma correntinha. Vou vir aqui bem no meinho, ó. Pegar pelo avesso. Vou colocar o meu avesso com avesso. Vou introduzir minha agulha. Vou puxar e vou fazer um ponto baixo. Uma correntinha laçadinha na agulha. Volto aqui. E faço o meu ponto alto. Aqui, gente, agora, eu vou seguir normalmente, tá? Laçadinha na agulha. Vou fazer a lateral do meu square. A outra, outro grupinho com três pontinhos altos. Agora, eu vou fazer o meu canto, meu segundo canto. Duas correntinhas. E agora, aqui, gente, eu vou terminar o meu square normalmente, como eu fiz os demais, tá? Então, ele vai ficar pregado só por essa ponta aqui. Aí, depois eu volto, vou ensinar vocês a pregar os dois lados aqui, tá bom? Já volto já já com vocês, meus amores. Bom, gente, olha, tá vendo? Eu coloquei ele aqui, ele ficou soltinho, só preso por uma pontinha aqui, ó. Agora, nós vamos colocar o próximo square. Por que que eu fiz isso? Pra mim, dar uma controlada nesse tamanho aqui, porque aqui não vai caber dois squares, certo? Então, eu vou ter que colocar nesse vão aqui, eu vou ter que encaixar um square aqui. Então, por isso que eu já coloquei ele aqui, pra já vir aqui e já emendar. Vamos lá? Bom, gente, olha. Aqui tá o meu último square que eu coloquei, e aqui tá o que vai ficar na ponta. Então, eu vou começar a trabalhar nesse daqui. Já adiantei o meu amarelo, fiz os três pontos altos, uma correntinha. Vou vir aqui no azul. Ó, vou colocar avesso com avesso, vou introduzir minha agulha aqui, vou puxar e vou fazer um ponto baixo. Uma correntinha laçadinha na agulha, volto aqui. E vou fazer mais três pontos altos. Venho aqui no azul, no vãozinho aqui, ó, introduzo minha agulha e faço um ponto baixo. Laçadinha na agulha, venho pro próximo vãozinho aqui do amarelo que eu estou trabalhando e faço meus três pontos altos. Volto lá no azul que já está colocado, venho no segundo vãozinho, introduzo minha agulha, puxo e faço um ponto baixo. Laçadinha na agulha, volto no amarelo que eu estou trabalhando, mais três pontos altos. Vou lá, ó, no outro espacinho, perto do canto do azul, introduzo minha agulha, puxo e faço um ponto baixo, laçadinha na agulha. Agora, eu vou fazer o meu canto aqui, faço três pontos altos. Uma correntinha, vou juntar com o canto do azul aqui, ó. Faço um ponto baixo, uma correntinha, volto no mesmo lugarzinho aqui
e faço mais 3 pontos altos. Aqui no finalzinho, gente, como o espacinho acho que vai tá meio grandinho, aqui eu vou fazer, eu vou pular 4 espacinhos, vamos ver como que vai dar. Então, aqui, ó, eu venho, eu juntei aqui, então, pulo 1, 2, 3, no quarto eu venho e faço um ponto baixo. Laçadinha na agulha, volto aqui pra fazer o meio do square agora, ó. A lateral do amarelo com azul nós já colocamos, ó. Tá? Agora, nós vamos fazer aqui essa lateral. Fiz mais 3 pontos altos, venho aqui na minha saída. Então, vou contar 1, 2, 3. No quarto, na quarto ponto alto, eu faço um ponto baixo. Laçadinha na agulha, volto para fazer mais um. Ó. Vou lá, conto. 1, 2, 3, 4. Puxo. Deixa eu puxar mais esse pontinho aqui, gente, que ele ficou bem. Venho aqui, faço um ponto baixo. Laçadinha na agulha. Agora, eu vou fazer o outro canto. Então, aqui, ó, eu faço 1, 2, 3. Faço uma correntinha. Venho aqui, ó, vou ter que juntar, pular 1, 2, 3, 4, 5. Aqui no meio, eu venho e faço um pontinho baixo, tá vendo? Por isso que eu falei, eu vou por primeiro, porque senão vai, tá vendo? Eu venho aqui, ó, esse é o meu canto, faço uma correntinha. Venho aqui bem na onde eu peguei a pontinha aqui do ou aqui, ó, qualquer um dos dois. A gente faz um pontinho baixo, uma correntinha, laçadinha na agulha, volta aqui, ó, no amarelo. 1, 2. Agora aqui é um pouquinho difícil de trabalhar. 3. Vou vir aqui, ó, no vermelho, no primeiro vãozinho aqui, ó. Vou colocar minha agulha e vou puxar e fazer um ponto baixo. Agora, eu tô unindo, ó, no vermelho. Laçadinha na agulha, volto aqui no amarelo, faço 3 pontos altos. 1, 2 e 3. Agora, eu volto aqui, ó, no meio do vermelho. Faço um ponto baixo, laçadinha na agulha, vou fazer mais um bloquinho de 3, que é a lateral do meu square. Ó, tá vendo? Venho aqui, ó, tenho o vãozinho aqui antes do canto, introduzo minha agulha e faço um ponto baixo, laçadinha na agulha, agora eu vou fazer o canto do amarelo. 1, 2 e 3. Uma correntinha, que aqui é o canto, pego no cantinho do vermelho aqui, ó, e faço um ponto baixo. Faço uma correntinha, volto aqui e faço o meu canto. 1, 2, 3. Laçadinha na agulha, agora aqui eu termino o meu square. 1, 2, 3. Laçadinha na agulha, venho aqui no último quadradinho, no último vãozinho. Faço meus últimos 3 pontos altos. Conto aqui,
de baixo para cima, terceira correntinha, introduzo minha agulha, corto a minha linha e arremato com um nozinho. Então, gente, aqui, ó, vocês façam isso para dar certinho aqui e não ficar nem muito repuxado, nem muito falta ponto. Aí, aqui no finzinho, vocês vão dando no primeiro aqui, eu pulei 4, no segundo 4, nesse daqui, nesses últimos aqui, eu pulei 5, tá bom? Agora, aqui é normal, a gente vai emendar essa parte aqui e vamos subindo até chegar ao outro lado, tá bom? Depois eu volto com vocês. Bom, agora, ó, seguindo a sequência aqui, ó, o vermelho, desse lado é o rosa escuro, né? Então, agora nós vamos fazer a parte de baixo aqui, ó. Eu vou ensinar só mais esse, porque os demais é tudo igual, tá bom? Então, vamos lá. Já adiantei aqui o meu square, faço uma correntinha, venho aqui, ó, tá vendo? Eu coloquei toda essa parte aqui, agora eu vou subir pra cá. Então, eu venho aqui, ó, olha, gente, é o bico que vai ficar na parte de baixo. Eu vou começar aqui, ó, nesse canto. Pego, ponho avesso com avesso, coloco a minha agulha aqui, ó, faço um ponto baixo, uma correntinha, volto aqui para terminar o canto. E faço mais 3 pontos altos. Fiz isso aqui, volto aqui, ó, no vermelho. Aqui é o canto do vermelho, venho lá logo no próximo espacinho que tem entre o bloquinho e outro. Introduzo minha agulha, faço um ponto baixo, laçadinha na agulha, venho no próximo espacinho aqui do que eu tô trabalhando, que no caso agora é o rosa escuro. E faço 3 pontos altos. Fiz isso, volto aqui, ó. Vou pro próximo espacinho, sem trabalhar, introduzo a agulha, puxo, faço um ponto baixo, laçadinha na agulha, volto aqui no outro espacinho, 3 pontos altos. Volto lá no vermelho, vou no espacinho anterior ao canto, faço um pontinho baixo, laçadinha na agulha. Aqui eu vou fazer o meu outro canto, no caso aqui o segundo, né? 3 pontos altos. Três pontos altos, uma correntinha. Vou lá onde eu juntei todos eles, ó. Aqui, introduzo minha agulha, faço um ponto baixo. Faço uma correntinha, volto aqui no mesmo lugarzinho e faço mais 3 pontos altos. Muito facinho, né, gente? Venho aqui agora, gente, olha, eu conto uma, duas. No terceiro ponto alto, introduzo minha agulha, puxo, faço um ponto baixo, laçadinha na agulha, venho. Faço 3 pontos altos. Volto aqui, conto 1, 2, 3. Introduzo minha agulha e faço um ponto baixo. Laçadinha na agulha, volto aqui. Vou fazer mais um bloquinho de 3 pontos altos, que é a lateral do meu square. Volto aqui, conto 1, 2, 3. No terceiro, introduzo minha agulha, puxo, faço um ponto baixo, laçadinha. Agora eu vou fazer mais um canto, é o terceiro canto. Um, dois, três. Faço uma correntinha, venho aqui, conto 1, 2, 3. Introduzo minha agulha, faço um ponto baixo, uma correntinha, e volto aqui no mesmo lugar e faço um ponto baixo. Olha, gente, como que ficou. Tá vendo? Agora aqui, ó,
trabalho normalmente o meu square sem juntar em lugar nenhum, que aqui é normal, ó. Faço mais três pontos altos. Laçadinha na agulha, venho aqui pro próximo espacinho, faço mais três pontos altos. Já fiz os dois bloquinhos com três pontos altos da lateral. Agora, eu vou fazer meu último canto. Laçadinha na agulha, venho aqui, faço três pontos altos. Faço duas correntinhas, laçadinha na agulha, volta aqui no mesmo lugar, mais três pontinhos altos. Laçadinha na agulha, venho aqui, ó, nesse espacinho, vou fazer mais três pontos altos, que é um dos bloquinhos da lateral. Laçadinha na agulha, venho aqui, faço mais três pontos altos. E agora, aqui, eu junto aqui, ó, uma, duas, na terceira correntinha, eu fecho com um baixíssimo e já tá colocado o meu square. Gente, agora, eu acho que eu não preciso mais explicar, né? Nós vamos colocar toda a volta aqui, e quando chegar aqui, é a mesma coisa, a gente vai unir aqui e aqui, tá? A gente, como a gente vai caminhar por aqui, ó, nós vamos unir ele aqui e aqui, aqui no canto, depois nós vamos pegar aqui e aqui, tá bom? Mas eu volto aqui pra explicar pra vocês essa parte. Bom, gente, aqui, ó, tá faltando o último, né? Eu já comecei a fazer a emenda dele aqui. Agora, eu tô aqui na ponta, ó, fiz uma correntinha. Vou vir aqui, ó, no outro que eu fiz, e faço um ponto baixo, faço uma correntinha, laçadinha na agulha, venho aqui e faço três pontos altos. Então, já emendei aqui, que a gente já mostrou. Esse daqui, esse último, nós vamos fazer igual lá os que nós fizemos. Nós vamos emendar aqui, nós vamos emendar aqui e vamos emendar aqui. Então, nós vamos fazer tudo juntas. Que desmanchou um ponto, vamos fazer novamente. Aqui eu vou contar. Um, dois, três, quatro. No quarto aqui eu vou fazer o meu, como eu fiz lá no outro. Laçadinha na agulha, venho, vou fazer três pontos altos. Vou vir aqui, ó, como eu fiz no outro lá, eu vou fazer igual aqui. Aqui, então, eu vou pular cinco, olha, um, dois, três, quatro, cinco. Aqui, a gente tem que ir fazendo algumas alterações para que dê certinho, né? Laçadinha na agulha, volto aqui, vou fazer mais um bloquinho de três pontinhos altos. Novamente, aqui eu vou contar uma, duas, três, quatro. Aqui eu vou contar quatro, gente, uma, duas, três, quatro. E assim vocês vão fazendo também para que dê certo. Eu já fiz as duas... Os dois bloquinhos com três pontos altos da lateral. Agora, nós vamos fazer a terceira ponta, né? Três pontos altos, uma correntinha. Venho aqui no vermelho, naquele primeiro que eu comecei, aonde eu emendei todos, eu venho aqui bem no cantinho e faço um ponto baixo, uma correntinha. Volto aqui, faço três pontos altos. Um, dois e três. Agora, gente, nós vamos emendar aqui no vermelho, ó. Então, eu já pulo aqui, ó, para o primeiro espacinho após o canto do vermelho. Gente, voltando aqui que meu telefone tocou.
Então, eu fiz os três pontos altos do canto aqui, né? Fiz os três, uma correntinha, peguei lá na pontinha desse vermelho, fiz mais três, agora eu volto aqui, eu venho aqui, ó. No primeiro espacinho, após a união do... após o canto do vermelho. Faço um ponto baixo. Laçadinha na agulha, volto aqui pro amarelo que eu tô trabalhando. Três pontinhos altos. Aqui é mais complicadinho de fazer, porque ele já vai juntando, né? Um, dois e três. Venho aqui, ó, eu trabalhei nesse daqui, eu venho pro próximo espacinho e faço um ponto baixo. Laçadinha na agulha, volto no vermelho. Vou fazer mais três pontinhos altos. Um, dois e três. Volto lá no vermelho, venho aqui, ó, no outro espacinho perto do canto. Ó, aqui eu já fiz os dois bloquinhos da lateral dos dois pontos altos. Agora, eu vou fazer o canto. Laçadinha na agulha, venho aqui, ó. Vou fazer três pontos altos. Um, dois e três. Faço uma correntinha, agora eu venho nesse cantinho aqui do vermelho, ó. Vou introduzir minha agulha, fecho com baixíssimo... Faço uma correntinha, volto aqui e faço três pontos altos. Então, aqui, gente, nós tivemos que fazer três uniões, três união. Olha, nós fizemos, ó, começamos aqui, percorremos toda essa parte, viemos aqui na saída, pegamos aqui na pontinha do vermelho, onde nós já... unimos esse outro aqui também e percorremos toda essa lateral do vermelho. Então, aqui, ó, já tá feito toda a união. Agora, aqui eu continuo o meu square normalmente. Laçadinha na agulha, venho aqui e faço três pontos altos. Laçadinha na agulha, vem pro próximo espaço, três pontinhos altos. E aqui, ó, na terceira correntinha, uma, duas, três, contadas de baixo para cima. Eu fecho com baixíssimo, venho aqui, faço mais um nozinho e termino. E agora, todos esses fios que eu deixei aqui, depois eu vou arrematar eles com a minha agulha. Ou pode ser com a agulha de crochê, ou pode ser com a agulha de tapeceiro. Olha, gente, como que ficou a parte de baixo. Tá vendo? Na parte de baixo, ficou com dois squares a menos, tá? Porque, então, eu optei por esse lado, colocar o laranja e esse lado o verde só. Então, ficou certinho, olha, ficou excelente. Agora, a parte de baixo aqui, deixa eu mostrar a parte de trás também, ó. O amarelo que ficou aqui, ficou do lado de cá. O azul aqui e aqui, e assim eu fui fazendo. Se vocês quiserem fazer um de cada cor também pode, não precisa repetir cores, tá? É que eu não tinha tantas cores assim para repetir, então, para não tá repetindo, quer dizer. Então, gente, agora aqui eu vou arrematar as minhas linhas, e o que que nós vamos fazer? Nós vamos começar aqui a fazer uma carreira de ponto alto, igualzinho que nós fizemos aqui, com esse aumentinho aqui. Só que agora, nas laterais, nessa primeira, a gente não vai fazer. Mas, nas laterais, depois, eu vou ensinar vocês a fazer a diminuição. Só que nós vamos fazer diferente, porque eu quero que ela abra aqui um pouquinho embaixo, tá? Eu não quero mais que ela siga tão reta aqui. Então, eu quero que ela faça uma leve aberturinha aqui dos lados, ó. Tá? Eu não quero mais que ela siga reto aqui. Nem tem como também, porque fica... vai ficar meio esquisitinho. Então, eu quero que ela faça, assim, uma leve abertura aqui dos dois lados, tá bom? Então, a gente vai voltar aí daqui a pouquinho, ensinando a fazer as próximas carreiras. E depois, vocês
é só seguir até o final, tá bom? Mas eu volto aqui para falar para vocês como que é a carreira de ponto alto, a próxima carreirinha de ponto vazado e depois a seguir até no comprimento que vocês querem. Bom, gente, olha, todas as linhas arrematadinhas, tudo certinho. Então, aqui, ó, a gente vai introduzir a agulha em cima de um ponto alto, ó, tá? Vou puxar aqui. Vou dar o meu nozinho. Esconder minha agulha. Levantar três correntinhas. E um pontinho alto para cada pontinho que tiver aqui no square. E assim, ó, a gente vai percorrer por toda a volta até chegar ali no cantinho. Gente, olha, cheguei aqui no canto, tá? É uma correntinha, é um ponto alto em cima da correntinha aqui, ó, que a gente fez, que a gente faz uma correntinha para emendar e outro ponto alto na outra correntinha aqui, ó. E agora a gente vai caminhando por toda a volta, ó. Tudo pontinho alto em cima de pontinho alto. Tô chegando novamente naquele outro cantinho. E aqui, ó, onde tem uma correntinha, eu faço um ponto alto e já venho aqui para outra onde eu fiz o outro pontinho alto. Tá bom, gente? Assim a gente vai percorrer a volta toda. Gente, olha, aqui é o canto onde nós fizemos as diminuições, tá vendo? Nós vamos fazer nessa carreira aqui é um ponto para cada, porque como eu falei, eu não quero mais que diminua. Eu quero que ela fique um pouco aberta, tá? Depois eu vou ensinar vocês a fazer uma coisinha para não ficar tão aberta assim, tão, vamos supor, embabadada, né? Não, o que eu quero é que ela tenha só um leve evasê. Então, essa carreira aqui vai ser toda assim. E chegando lá no bico, aqui, ó, a gente vai fazer dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos, mas eu volto com vocês. Chegando aqui no bico, olha como que tá ficando. Ó, fiz aqui o pontinho alto, né? Agora eu venho aqui, ó, dentro do biquinho aqui do square, que tem as duas correntinhas, eu faço dois pontos altos, duas correntinhas, volto no mesmo lugar e faço mais dois pontos altos. E agora eu sigo fazendo como eu fiz do outro lado. Pontinho alto em cima de pontinho alto. Eu vou circular a minha volta toda aqui, gente. Aí depois eu volto com vocês pra gente fazer a próxima carreira, ó. Aqui na correntinha é um ponto alto, pulo pra outra correntinha, faço um ponto alto,
e sigo pontinho alto em cima de pontinho alto. Olha como que ficou o bico, como fica lindo. Tá bom? Aí depois eu volto com vocês. Bom, tô terminando aqui a minha carreira de pontinhos altos. Já vou mostrar pra vocês aqui como que ficou. E aqui, ó, eu já vou na terceira correntinha contada de baixo pra cima e fecho com baixíssimo, tá? Então, olha como que ficou toda a minha volta de pontinhos altos. Agora, gente, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer os pontos vazados, esse daqui, só que agora eu não vou fazer mais diminuição aqui do lado. Porque eu quero que ele dê uma leve abertura na parte de baixo, tá? Fica um pouquinho evasê, que eu acho que esse tipo de saída de praia fica mais bonito ele evasê um pouquinho embaixo. Então, nós vamos fazer assim, ó. Três correntinhas, duas de espaçamento, pulo uma, duas na terceira, subo e faço um ponto alto. Duas correntinhas de espaçamento, laçadinha na agulha, conto uma, duas na terceira, eu faço um ponto alto. Duas correntinhas, um, dois, no terceiro, eu faço um ponto alto. Eu vou fazer assim até eu chegar ali aonde seria a nossa diminuição, tá? Aí, eu vou mostrar pra vocês. Se vocês quiserem continuar com ela reta, que eu acho que esse tipo de saída de praia não fica legal, eu vou mostrar pra vocês como vocês fazem a diminuição. Caso contrário, vocês continuem comigo aqui, como eu estou fazendo, para ter a leve abertura na parte de baixo, tá bom? Eu vou fazer aqui até chegar ali no meu na lateral. Gente, eu pus uma marcaçãozinha aqui, ó, para indicar mais ou menos aqui aonde seria, ó, aonde eu fiz as diminuições, tá? Ó, segui reto aqui, eu vim aqui. No caso, se vocês quiserem seguir com ela reta, o que que vocês vão fazer agora? Eu aqui, olha, tá aqui a minha marcação, faço assim. Uma correntinha, eu vou pular um, dois, três, aí no quarto eu vou fazer outro ponto alto sem nenhuma correntinha. Peraí. Então, eu pulei. Deixa eu tirar aqui, já que aqui não tem, tá me atrapalhando isso aqui. Então, eu parei aqui, a minha marcação estava aqui, então, eu pulo um, dois, três, no quarto, eu vou fazer um ponto alto sem nenhuma correntinha, ó. Eu vou continuar fazendo o que eu estava fazendo aqui em cima. No próximo, vocês trabalham até aqui e até a próxima, e também faz a diminuição. Aqui, como a minha, eu quero que essa parte de baixo fique mais larguinha, não desça tão reta, eu vou continuar fazendo aqui os meus pontos do jeito que é, sem nenhuma diminuição, tá bom? Então, eu vou fazer toda a minha volta aqui, chegando lá na frente do bico, eu faço igual que eu fiz aqui, tá? Um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto. Mas eu volto lá para fazer o bico. E daí é só seguir reto. Se vocês quiserem seguir fazendo a diminuição aqui e mais para baixo aumentar, pode. Ou ao contrário, vocês fazem aqui como eu tô fazendo, que vai abrir e depois quer parar. Se for fazer mais longa, a minha, como eu vou fazer mais curta e eu vou por franja. Eu resolvi, gente, que eu vou pôr franja, então, eu não vou fazer ela muito comprida, não. Então, por isso que eu vou continuar aqui normalmente. Agora, se vocês quiserem fazer assim, do jeito que eu tô fazendo, chegar uma parte aí e voltar a fazer as diminuições, é fazer do mesmo jeito que eu fiz aqui. Aí, ela vai ficar da largura que vocês fizeram, ela para ali. Dali, ela continua na mesma largura, tá bom? Eu vou fazer toda a minha
a minha parte. Bom, apesar que eu já tô chegando aqui no final. Gente, aproveitando aí para pedir para vocês, me dê uma força aí, minhas amigas, meus amigos aqui do canal. Se inscrevam aí, por favor, deixe comentários que eu procuro responder a todos, como eu já falei nos outros vídeos, só aqueles que eu não vejo mesmo, que eu não respondo. Mas todos eu procuro responder. Adoro os comentários que vocês dão sugestão. Então, vamos fazer. E também ative o sininho, né? Tem no sininho lá as opções todas. Vocês cliquem em cima do sininho, cliquem em cima da opção todas. Aí o YouTube avisa vocês. Sempre que eu postar uma nova videoaula, vocês serão avisados, tá bom? E não esquece, deixa um joinha lá pra mim, deixa um like. Vocês assim, vocês estão ajudando o meu canal a crescer. Isso tem me ajudado bastante, gente. Então, por favor, dá forcinha. Aí, olha, cheguei aqui no cantinho, tem uma, duas, na terceira aqui, ó, eu faço um ponto alto. Duas correntinhas, volto aqui, ó, no mesmo lugarzinho e faço um ponto alto. Duas correntinhas, conto com esse primeiro ponto, um, dois. Venho aqui, ó, e faço um pontinho alto. Tá vendo? Eu fiquei com dois pontinhos aqui, ó, e dois aqui, contando com esse daqui como se fosse uma correntinha. E sigo normalmente, agora sem fazer nenhuma diminuição, tá bom? Eu vou fazer toda a minha volta aqui, a hora que eu estiver acabando eu volto com vocês, e daí eu só vou voltar depois quando eu tiver feito as carreiras que eu achei legal pro meu comprimento. Gente, ó, tô chegando aqui no outro bico, então aqui tem uma, duas, laçadinha na agulha, aqui eu vou aqui dentro do biquinho, ó, como se fosse minha terceira correntinha, faço um ponto alto, duas correntinhas, volto no mesmo lugar, outro ponto alto, duas correntinhas, aqui eu pulo uma, duas, na terceira eu faço um pontinho alto. E assim vai fazer, vai ser a nossa, a confecção da saída até o comprimento desejado. Quem for fazer só um acabamento sem colocar franjas, eu aconselho que faça ela assim, até o comprimento que vocês querem, tá? Vamos supor, eu quero um palmo acima do joelho. Vocês fazem um palmo acima do joelho e menos um dedo, que daí vocês fazem o acabamento, vamos supor, com um pontinho picô ou com aquele pontinho deitadinho, que a gente faz três pontos altos e fecha com um baixo. Também pode fazer também um bico bonito, aí vocês têm que medir mais ou menos a altura que o bico vai ficar, né? E aí deixar, vamos supor, eu quero um palmo acima da. Então, deixa, vamos supor, o bico é desse tamanho. Você deixa um palmo acima do comprimento que você quer, mais o tanto do bico que você vai fazer. Aqui já tá errado, gente. Ó, aqui já tô acabando, nem percebi. Vamos lá, então. Eu fiz os meus dois, as minhas duas correntinhas, agora aqui eu conto. Uma, duas, três. Na terceira correntinha, contadas de baixo para cima, fecho com baixíssimo. Terminei essa minha carreira. Aqui eu subo três correntinhas, mais duas de espaçamento, e agora é ponto alto em cima de ponto alto. Duas correntinhas, ponto alto em cima de ponto alto. Tá bom? Eu vou fazer a minha aqui e aí depois eu volto com vocês para falar quantas carreiras eu fiz. Voltando aqui, ó, para fazer a parte do bico da frente, do aumento, né? Então aqui tem meu último ponto alto. Aqui já é a parte do vizinho aqui que a gente faz o aumento. Então aqui, gente, olha, em cima do primeiro ponto alto do vizinho, a gente faz um ponto alto. Duas correntinhas,
Dentro do vizinho, faz a mesma coisa, ó. Duas correntinhas. E aqui em cima também, como a gente fez aqui, ó. Tá vendo? Ó, aqui tem um pontinho alto em cima do vizinho. Duas correntinhas, um pontinho alto nas correntinhas do vizinho, duas correntinhas, um pontinho alto no mesmo lugar, aí faço duas correntinhas e venho com o primeiro pontinho. Esse é o nosso aumento, tá? Isso aqui vocês não podem esquecer. Não vão pular reto aqui e já entrar ali no dentro desse vizinho aqui, tá? Tem que fazer em cima do pontinho alto aqui do V também. Esse é o nosso aumento, tá bom? Voltei só para falar isso para vocês. Aqui, olha, eu já cheguei no tamanho desejado que eu quero para o meu comprimento. Depois dos squares aqui, olha, eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 carreiras. E agora, gente, eu resolvi que para essa saída aqui, talvez eu vá colocar mesmo as franjas. Eu vou fazer um pedacinho aqui, de uma sugestão de um acabamento que vocês poderiam fazer se vocês não quiserem colocar franja, né? Então, aqui, olha, eu terminei, fechei aqui, né, meu último ponto. O que a gente pode fazer? Olha, subir três correntinhas dentro dos quadradinhos. Eu faço três pontos altos, venho aqui, ó, no meio do próximo e faço um ponto baixo. Tá vendo? A gente pode fazer o acabamento, quem não quiser colocar a franja, fazer esse acabamento, ó. Três pontos altos dentro de um quadradinho, dentro do próximo eu fecho com um ponto baixo. Olha que lindo que fica também. Três pontos altos, três correntinhas e dentro do quadradinho mais dois pontinhos altos. No próximo quadradinho, vem e faço. Então, essa é uma sugestão que vocês podem fazer. Aqui também, se vocês quiserem fazer, deixa eu desmanchar. Aqui a gente pode fazer assim também, olha, gente. Levanta uma correntinha, vem aqui dentro do dois passinhos, faço duas correntinhas, dois pontos baixos. Em cima do ponto alto, eu faço um ponto baixo, três correntinhas. Vem aqui, ó, nessas duas argolinhas, puxo, puxo. Vem aqui e faço um ponto baixo e um ponto baixo. Vem aqui em cima do ponto alto, faço um ponto baixo, novamente subo três correntinhas, volto aqui, ó, nas duas correntinhas e faço um pontinho picô. Venho no espacinho das duas correntinhas, faço um ponto baixo e em cima do ponto alto novamente eu faço outro picô. Também fica muito lindo, gente. Eu, sinceramente, ainda não sei o que eu vou fazer. Eu tô aqui terminando e não sei o que fazer. Eu vou colocar um pouco de franja também para vocês verem e vou provar, sabe? Eu vou deixar alguns, assim, um pedaço de um ponto que eu esteja assim querendo e vou assim, que nem eu vou fazer assim, ó, vou fazer aquele ponto tombadinho aqui, vou deixar um pedacinho, vou pôr a franja e vou provar. Aquela que eu achar que ficar mais bacana eu vou fazer. Aqui eu tô só dando a sugestão para vocês do que pode ser feito, né? Ó, eu achei esse ponto tombadinho muito lindo.
não sei, gente, vou pensar agora. Vou estudar sinceramente e vou ver, e depois eu volto aqui para falar para vocês o que eu coloquei. Bom, gente, a minha opção vai ser colocar franjas mesmo, tá? Eu achei que ficou mais bonito e agora eu vou ensinar vocês como fazer. Então, aqui, ó, eu terminei a minha carreira, eu terminei com baixíssimo, dei esse nozinho para terminar e já deixo esse fiozinho pendurado aqui que vai me servir também como uma franja, tá? Então, vamos lá que eu vou ensinar a fazer a franja agora. Bom, gente, para fazer a minha franja, o que que eu fiz? Eu peguei essas capinhas de CD, de DVD antigas e eu faço assim, ó. Eu seguro bem aqui, ó, tá vendo? E eu vou dando várias voltas, ó. Tá? Eu não vou fazer muito, porque isso aqui é só pra eu ensinar vocês, né, a fazer. Então, aqui, ó, seguro. Vou cortar aqui, ó, o excesso. Agora, eu venho aqui com uma tesoura boa, tá, gente? Passo a tesoura aqui e corto os meus fios, ó. Eu vou colocar 3 fios em cada buraquinho, gente. Eu não vou colocar muito, porque... Não é que eu falo, às vezes, não é que eu não goste de franja, eu gosto de franja, só que eu acho assim, depois da primeira lavada, ela já fica tão feia, é por isso que às vezes eu faço a opção de não colocar franjas, mas essa saída aqui em si, ela pede a franja, ela ficou mais bonita com a franja. Então, vamos lá. Eu faço assim, gente, se vocês fizerem de outro jeito... É, também pode ser. Eu venho aqui, ó, lado do avesso, eu coloco meus 3 fios aqui, divididos ao meio. Gente, tá começando uma chuva feia aqui, não estranhe o barulho. Faço isso aqui, venho aqui, ó, e dou o meu nozinho, tá? Aí, olha, essa parte do nozinho, ela fica toda pra frente. Opa, eu fiz errado isso aqui. Eu venho aqui, ó, do lado do avesso, eu ponho de frente para trás, ó. E faço isso daqui. Aí, ó, tem que puxar bem. Essa franja tá com graça, né, gente? Ó, puxo bem aqui. E puxo. Vamos tirar tudo? Acho que é melhor, né? Então, ó, eu vou fazer assim, olha. Aqui é meu direito. Eu vou dobrar o fiozinho no meio. Vou introduzir ele no vãozinho, tá? Aqui eu abro. Vocês podem fazer isso também com o auxílio da agulha. Puxo aqui, ó, e dou o meu nozinho. Então, o nozinho mais bonitinho, ele fica pra frente, ó, tá vendo? E é só isso, gente. Ó, pego 3 fiozinhos, não vou colocar muito, não, porque eu acho que quanto mais embaralhado fica. Tá, vamos fazer de novo, ó. Esse é o lado da frente, é o lado que eu vou introduzir o meu fiozinho. Vou abrir aqui, deixa tudo no mesmo nível, introduzo o fio aqui no meio e faço um nozinho. Bem simples, gente. E todos esses nozinhos, se vocês gostarem desse daqui pra frente, faça ao contrário, tá? O meu vai ficar assim, ó. Tá? E depois daí, a gente, é só acertar essa franja numa mesa e ir cortando pra deixar certo. Então, agora aqui, eu vou ensinar vocês a fazer o... Um
arremate aqui em volta do decote e do braço, né? Eu vou fazer só um pedacinho aqui, porque eu acho que não tem muita necessidade de fazer tudo, né? Depois eu mostro a peça inteirinha pronta. Então, eu introduzi minha agulha aqui, num vãozinho qualquer, introduzo minha agulha, puxo, faço uma, duas, três correntinhas. No mesmo lugar, eu vou puxar mais dois pontos altos e eu vou fazer aquele ponto tombadinho que eu ensinei agora pra vocês, tá? Eu venho aqui, conto uma, duas, na terceira correntinha eu faço um ponto baixo. E aí, esse vai ser o meu detalhe em volta, tanto do decote quanto do braço. Então, conto aqui, olha, uma, duas. Na terceira aqui, ó, eu fecho com um ponto baixo. E é isso que eu vou fazer, gente, na volta toda, nos braços também, na volta dos braços. E aí, depois... Ai, que chuva abençoada, gente. A gente tava pedindo essa chuva aqui, porque nossos rios aqui no interior de São Paulo estavam muito baixos. Então, essa vai ser o detalhe que eu vou fazer. Vocês podem fazer qualquer outro detalhe que vocês gostarem aqui. Fazer o picôzinho e... O que vocês quiserem, eu acho que esse aqui vai ficar bonito no decote, aqui em volta do braço também. E depois de tudo prontinho, eu volto pra mostrar pra vocês, faço um vídeo da saída de praia pronta, tá bom?